Eu virei e falei assim, eu não tenho os direitos de transmissão para para transmitir nada. Eu não consigo transmitir um grande campeonato, não consigo transmitir a NBA, não consigo transmitir nada. Já era uma vontade sua? Já era uma vontade de, de fazer. Quando eu comecei a olhar as transmissões que tinha na época, eu olhei e falei assim, eu não estou assistindo algo que eu gostaria de consumir. Então eu posso ficar reclamando disso ou eu posso tentar criar algo que gostaria de consumir. E aí eu parti para esse segundo ponto de virar e falar assim, cara. Eu preciso criar alguma coisa que seja acessível para mim. E aí eu virei e falei assim, mano, existe a, a, é, o melhor, as, a, os melhores jogadores eu não consigo transmitir. Mas os piores eu acho que eu consigo. E aí eu virei no chat e falei assim, cara, eu quero fazer a Rinha dos Pratas. Então eu quero transmitir partidas do pior jogador possível e transformar nisso num conteúdo legal. E aí no chat de todas as pessoas que tinham no chat. Eu vi um que era o, era o, era o, o nick dele era Viadinho e ele escreveu lá e eu falei assim, cara, é você, né? E aí eu selecionei ele dentro de vários lá, que já, na, na época a stream já estava até com números legais. E aí eu comecei a fazer as rinhas de prata com o Viadinho. E aí esse menino, ele, ele, eu, eu não sabia o que, que acontecia, porque ele jogava super mal. Ele, ele tinha acontecer as piores coisas com ele dentro da partida, ou ele errava tudo. As pessoas acham, brincavam brincava achando até que, pô, isso é que é um ator contratado, não é possível que a pessoa está fazendo isso. E aí aconteceu que eu virava e falava assim, mano, quando eu fazia a transmissão de algumas partidas que eu conseguia. Né? Seja de um campeonato que tinha os direitos de transmissão livre, seja de alguma coisa. eu Como eu tinha um contato com os jogadores, eu falava assim, mano, vou fazer a entrevista pós-jogo, que pode ser algo que vai agregar na, na minha transmissão. Sim. E aí eu ligava pro, pro jogador que tinha acabado de ganhar e trocava uma ideia com ele. E aí, quando eu trazia a Rinha de Prato, a pessoa falava, o pessoal falava: Entrevista o viadinho, entrevista o viadinho, entrevista. Eu falava assim, cara, vou tentar. E aí eu mandava uma mensagem para ele e falava: Mano, não tenho microfone, eu não tenho fone. Eu não, não, não dá para eu falar. E eu fazia a entrevista dele por chat. E o pessoal falava: Então dá o fone pra ele, a gente junta, vamos dar o fone para ele. Ele falava, mano, não quero fone. Não, não, tipo, tá tudo bem. E aí foi passando, foi passando. Um belo dia, ele virou e falou assim: cara, vou, vai ter a live do do, do do viadinho na Twitch. E ele criou o canal dele e fez, eu já falei algumas vezes, fez pra mim a melhor live de estreia na história de um canal da Twitch, pelo menos aqui do Brasil. Eu nunca vi nada igual. Ele fez uma primeira live. Que foi, né? Lembra? A gente sentou na sala e Lembra? não acreditava o que a gente estava vendo. Eu, eu, era inacreditável. Era inacreditável. E... e. Quando eu vi aquilo, eu sabia que ele tinha alguma coisa. Tipo, no sentido tipo assim. Por que que porque que ele tudo pra mim fez sentido porque eu nunca forcei a barra com ele de falar cara você tem o seu momento vai com calma e aí quando eu vi ali eu sabia que ele estava é, superando todas as barreiras da vida dele porque ele tem limitações que são fobias né às vezes ele não quer conversar às vezes ele tem sabe são coisas que é muito difícil de ser passado. Então, uma pessoa que ela tem muita dificuldade, quando ela tá fazendo ali o, o, o melhor dela, é algo que você olha e fala assim: não é inacreditável o que ele está fazendo. Tá rompendo todas as barreiras. Todas as barreiras. né? A, a Leti. Ela saiu com ele, né? E foi no shopping com ele. Foi a única pessoa da tribo, assim, que ele quis encontrar no primeiro momento. Você foi a, foi única, a única, pessoa... é. única que encontrou ele pessoalmente. E, e aí, quando ela falou, vamos pra casa conhecer o Gal, ela falou, mano, ele quase teve um treco. Ele falou, não posso conhecer. Que eu quase, tipo, meio que forcei ele. Ele falei, não, vou pegar o carro e vou levar ele pra casa. Só que ele, pelo amor, eu vi o desespero nele. Falei, eu não vou fazer isso com uma pessoa. <coughs> tipo, não é, não é humano, e, sabe? Uhum. E, e dentro dessa fobia social. Eu comecei a olhar e falei assim, cara, é, o, o, o que, que eu tentei passar dentro do, No primeiro dia eu falei assim, cara, a gente não pode ter vergonha do que a gente é. Quando eu comecei a fazer stream, eram pouquíssimas pessoas que falavam de problema, o que você falou, você tem que estar tá bem. Eu não tenho que estar tá bem todo dia. E quando eu fazia a stream mal, mal é, mentalmente, as pessoas falavam, por que, que você está fazendo live? Eu falava, cara, porque eu não tenho opção. Eu vou fazer, porque se eu não estiver bem e não fizer. Porque eu não tenho como eu só fazer quando eu estou bem, né? Porque não existe, isso Não é existe, desumano. a vida não é assim. E aí, o, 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 o viadinho, ele foi banido. Aí a Twitch deu o nick para ele, a gente chamou ele de lindinho, né? Porque... E, e, e era engraçado, porque ele falou assim... Eu falei assim, mas por que viadinho? Ele falou assim, porque, cara, eu sei do preconceito que existe com todo o pessoal e eu quero justamente levantar essa bandeira e tal. Uhum. E aí... Ele, ele começou a Twitter o nick para ele de Dear Shirampe, ele aceitou e para a gente ele é o lindinho. Só que ele enfrenta barreiras e é o que eu sempre ensinei. Eu falo desde o primeiro dia, eu falo assim, cara, não se esconde do que você é, tem orgulho do que você é e faça os, a sua dificuldade ser a sua maior característica, a sua maior força. E ele começou a transformar, a entender isso e transformar todos os problemas dele na coisa que as pessoas mais admiram. Então é, ele foi crescendo como streamer, como pessoa, como sabe ser humano. E aí recentemente ele tomou, né, ele, ele começou a gostar da Yaya, que é uma outra streamer. E ele tomou esse passo de chamar ela para ir viajar. E aí quando os dois se encontraram, eles estavam fazendo uma live. E aí rolou é, esse beijo que ela deu nele. Ah. Então é, ali são várias barreiras sendo quebradas que quando eu olho aquilo eu falo assim cara isso isso é, é é você mudar vidas sim com certeza sabe isso é você poder mostrar para milhares de jovens que ele não precisa ter vergonha do que ele é que superar. o influenciador da vida dele não é um influenciador perfeito. Não é o cara sempre que é 100% inteligente ou 100% bonito ou 100% feliz, ah, é feliz todo dia. Né? Então, eu acho que todos os personagens, que não são personagens, são pessoas reais. A tribo é composta por pessoas reais. Esse é o meu orgulho. Porque as pessoas elas estão ali sendo elas mesmas e pegando os defeitos dela e enaltecendo.